Batalha Sobrenatural. Cê é louco, parece um negócio ruim ali, ó. Imagem, né? Parece uma imagem ruim ali, pessoal. Cê é louco. Chifre e tudo. Thank you.
pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Não fiz abertura ali em cima, pessoal. Vim andando aqui, quietinho, pra ver se eu escutava algo, certo? Porque às vezes fazendo a abertura pode ter uma reação diferente. É a primeira vez que eu venho aqui, certo? Então é o seguinte, primeira vez que eu venho aqui no período da noite, certo? Porque foi feita a filmagem durante o dia, ok? Cara, pra quem conhece aqui, esse local aqui, pessoal, certo? Cara, até é ruim ficar de costa pra uma coisa que eu nunca me aproximei no período da noite pra tentar uma comunicação. Vocês viram que o K2 aí, ele acionou mesmo durante o dia, cara, impressionante. Aqui é o seguinte, pessoal, pra quem assistiu o vídeo anterior aí, né? Viu aí sobre a história do local, certo? Havia um casal, cara, eles foram encontrados aqui, juntos, sem vida, tá? E o local, pelo passado, é assombrado. Então o que acontece, pessoal? Talvez algo possa ter acontecido, porque era o mais provável, sendo que não houve algo fora que veio acontecer esse... Opa! Cara, eu escutei passos aqui próximo. Cara, eu vou ser sincero pra vocês, pessoal. Fazer uma abertura aqui ao lado do local, ainda quando é afastado, fala a história lá e vem pra dentro, mas ficar de costa pra um lugar desse aqui, ó. Você tá louco. É isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Volta aqui no local, tá, pessoal? Vou evitar baixar a câmera aqui, mas eu preciso olhar pro chão aqui, porque eu não sei aqui, ó. Cara, que lugar obscuro. Já me aproximei de vários lugares pela primeira vez. E alguns deles vultos passaram assim, ó. Parece que vem barulhos lá de dentro. É como se tivesse algo ligado lá dentro, pessoal. Como fosse uma televisão que eu não consigo entender o que está passando. Opa! Parece que eu vi algo aqui nessa janela. Talvez estava espiando. Cara do céu. Olha aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Cara, enrugou até as canelas, pessoal. Olha aqui, ó. Cara, tinha algo ali olhando. Olhando. Tava tipo olhando. Vim pra dentro. Afastar aqui para ter uma visão mais ampla aqui do lugar.
impacto de visão aqui. É bem grande. Cara, tem um cheiro diferenciado aqui, hein, pessoal? Cara, tem um perfume que bateu forte agora. Nossa, veio um perfume bem forte aqui agora, pessoal. Eu vou estar entrando aqui. Mas antes eu vou estar dando a volta aqui na casa. Eu vou entrar na casa, vou usar o aparelho K2, tentar uma comunicação. Até pelo meu sentimento agora aqui. E eu achei que tinha visto algo ali, ó. Tava espreitando, tava olhando, certo? Olha isso, não parece uma imagem lá, pessoal? Com chifres? Cara, você tá louco? E aqui aparenta ter que tinha uma porta aqui, ó. Vocês estão vendo? Cara, você é louco. Bom, eu vou entrar no local. Depois eu saio e vou entrar naquele porão. Ah, cara, me arrepia. Ah. Opa. Cara, pessoal, minhas canelas estão inteiras arrepiadas. As canelas estão arrepiadas. Olha aqui o braço, cara. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó, como que enruga. Olha isso, ó, pra vocês verem. Cara, enruga aqui que vocês não têm noção. Parece que eu... Estranho. Parece que dá pra escutar algo, né? E olha isso. Tijolos que deve ter voado pra cima aqui, pessoal. Bom, sem mais, eu peço licença aqui do local. Olha o assoalho, vocês escutaram? Opa, cara, eu escutei algo andando aqui agora, pessoal. Cara, as minhas canelas estão enrugadas, que vocês não têm noção. O braço aqui, ó, constante, ó, constante, pessoal. Olha aqui, ó, enrugado, ó. Vocês estão vendo enrugado? O braço constante aqui. Existe algo aqui que possa estar entrando em comunicação comigo?
Cara, é difícil ficar virado de costas pra qualquer lado aqui, ó. Melhor posição é pôr as costas na parede, cara. Porque eu vou falar aí, não é fácil não. Existe algo que possa estar entrando em comunicação comigo aqui nesse local? Meu nome é Ulisses Deadline. Toma cuidado em andar aqui, tá, pessoal? Cara, não é fácil, ó, dá uma olhada. Olha isso, ó. Opa, cara, que estranho, cara. Cara, que estranho que aconteceu ali, ó. Eu não sei se a câmera pegou, deve ter ficado muito escuro lá. Cara, aconteceu como fosse algo assim, ó. Cara, isso tá pra afundar, não é legal ficar andando aqui. Aqui foi onde eu pensei ter visto alguém ali, ó. Passou algo aqui, ó. Passou algo aqui, pessoal. Tem ratos lá embaixo. Se comunique comigo aqui o que há no local. Através desse aparelho. Se aproxime aqui e entre em comunicação. O que há aqui no local? Cara, que cheiro horrível. Pessoal, começou a vir um cheiro horrível aqui agora. Um odor, um fedor muito forte. Tá? Cara, começou a vir um odor forte demais, pessoal. Eu tô arrepiado. Cara, que odor horrível. Eu deixei o aparelho aqui, ó. Certo? Cara, eu comecei a ver coisa já, pessoal. Comecei a ver coisa aqui. Entre em comunicação comigo. Escuta. Opa, opa, cara. Vocês escutaram isso? Vocês escutaram isso, cara? Eu sabia.
Demorou um pouco, mas entrou em comunicação. Vocês viram o aparelho? Olha aqui, pessoal. Cara, o braço tá enrugado. As minhas canelas também. Aqui fora tá um cheiro de perfume. E aqui um odor muito forte. Certo? Cara, o odor lá é muito forte, pessoal. Vocês viram o aparelho aí, ó? Cara, eu espero conseguir passar aqui, porque se for ver, é apertado. Tem que passar meio de lado aqui, pessoal. Cara, você é louco. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Ó. Cara, que sentimento horrível de estar aqui, pessoal. Olha isso, cara. Você é louco? Opa, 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 opa. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, olha isso, olha isso, cara. E olha isso, ó. Ai, minha nossa. Você é louco? Se comunica comigo? Hoje. Cara, parecia ter algo ali me olhando. Opa, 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 olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso. Opa, opa, opa. Cara, olha isso. Ah, ah, cara, você é louco. Opa.
escuta. Olha isso aqui, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Olha isso. Cara, olha o cheiro. Escuta. Eu peço que você entre em comunicação comigo aqui. Esse cheiro, esse odor que está aqui. Escuta. Olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha aqui, ó. Ui. Cara, você é louco? Opa. Ui. Opa. Opa. É isso aí, tá? Opa! Olha isso, cara! Você é louco! É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Thank you.